Mudamos o curso? Não, estamos longe das áreas sinalizadas. Mas parece que ele está vindo atrás de nós. Não é atrás de nós que ele está vindo. É dele? Joga! Joga o macaco no mar! Que tal a gente jogar você no lugar dele? Temos que soltar ele. Se perdermos o Kong, a missão acabou. Ele está indefeso, preso lá fora. Temos que deixar ele se proteger e a nós também.